Umowy sformiat, umowy i bicykletos. Pietilta está morada em verde e branco. Forma em verde e branco faz-me lembrar os discursos do campeão nacional de futebol. É só uma referência. Eu achando justo para trazer para dar, não é? Eu acho que só ninguém não vai acordar para se preocupar. Thank you.